Olá, povo! Tudo bom com vocês? Sexta-feira, dia que não teve episódio novo de WandaVision, mas vai ter vídeo. Porque somos desses. Exato. Fala, Panamê. Tu tá trazendo todas as novidades possíveis, Cris Siqueira, porque você está uma rata de criação de conteúdo sobre WandaVision. Lá no nosso Instagram. @ coxinha nerd, @ a Cris Siqueira e o Wanda Mendes. Enfim, WandaVision terminou na semana passada. Foram 9 episódios, deleite do Disney Plus. Foi muito Plus. Bom mesmo. Tem playlist aqui no canal, rolou muito vídeo por aqui, rolou live, então o link vai estar aqui na descrição. Boa! E rolaram lives também lá na Twitch do Mike. Se você não segue o Mike na Twitch, vou deixar o link aqui também. Porque a partir de semana que vem, teremos cobertura aqui no nosso canal e lá na Twitch do Mike de Falcão e Soldado Invernal. Eita, Brasil! Então, toda sexta-feira rola live aqui no canal, depois da gente assistir o episódio, e rola também live lá no canal do Mike às 18 horas. Então, não perca, acompanha toda a nossa cobertura, porque tá sensacional, vai ser sensacional, tudo sensacional, porque o MCU é sensacional. Mas, Cris, avante. Avante. A Disney, ela não tá pra brincadeira, né? Porque, não. Assim, nesse tem meio tempo... Tem alguns anos já que não. É, mas nesse meio tempo, nessa semana vazada, eles postaram o Making Of, que WandaVision. É uma nova série. Imaginamos que é uma série pra cada final de cada série que vai lançar, com os Making Offs, conversar com... Que é o Marvel Assemble, né? Isso. O Avante Marvel. É uma entrevista documental mostrando... Todos é os o extra probleminhas. Do DVD, gente. Probleminhas não mostra, né? Não. Esse extra é... do DVD. Isso, é. O é o extra DVD. Do DVD. Ah, é maravilhoso. Eu adorei. E o legal é que eles já lançaram os 3 episódios, né? De Legends, que é a... É Legends o nome? Daquele que tem... É Lendas da Marvel, né? Pra WandaVision foram 2. Um sobre... A Wanda e um sobre Visão. E agora no terceiro a gente tem sobre os 3 personagens principais, que é a menina Carter... E o nosso casal perfeito, o Falcão e o Soldado Invernal. Eu continuo fanficando aqui. A Marvel que lute pra tirar Sim, isso de tá mim certíssima. Agora. E aí saiu, então, o Making Of. A gente ainda não assistiu o Legends de Falcão. É. Porque é uma coisa de cada vez, um capítulo de cada vez na nossa cabeça. E pra gente fazer o closure. O closure. Então hoje a gente veio encerrar a cobertura de WandaVision, de alguma forma... Porque ainda vai ter aí conteúdo do que esperar, os Saiba Mais vão rolar. Sim. Galera que quer entender a história da Agatha, quer entender a magia do caos, quer entender a história de Celery Wicano, não esqueci de vocês, estamos juntos aqui. Vamos ter Saiba Mais sobre isso, porque continua sendo Marvel. E continua sendo uma realidade dentro do MCU, então vai rolar. E a partir de semana que vem, então, a gente começa a cair dentro na cobertura de Falcão e Soldado Invernal. Boa! Então, bora falar deste Making Of muito fofo. É uma hora e pouquinho de programa. É super rapidinho. É bem tranquilo, mas né? Mas é imersivo, né? É, porque você passa por todas as fases de todas as décadas que eles quiseram representar. Sim. Os trabalhos que eles tiveram que fazer. A plateia pra ter lá... Tecnicamente, né? Quais foram os real, investimentos. Né? Isso é muito legal. É muito legal. Eu queria estar naquela plateia. Nossa, sim. E você viu que a plateia tava arrumadinha de anos 50 também, gente? E aí, eu amo. É legal, porque assim, a gente percebeu... Essa série não era pra ser lançada quando foi. Isso. E aí, a gente soube que eles tiveram alguns problemas de filmagem por causa da pandemia do ano passado. Sim, era pra ser 10 episódios. Isso. Foi reduzido pra 9. E dá pra perceber que... No, quando eles começam a filmar e tal, quando a galera tá lá, tá todo mundo de boa. Vai começar ali os sextas, filmar o sexto, sétimo episódio, tá todo mundo de máscara já. É, já estão com máscara. É, e a afeição dos atores... Termina com máscara, fica diferente, né? Tipo, sim. Tá, é uma época diferente, então... Sim, sim. Todo mundo com muito cuidado, mas... Eu achei muito legal que o Kevin Feige, ele falou, não nesse documentário, mas ele falou em entrevista... Uma informação que é curiosa e eu acho que a gente pode guardar aí como uma verdade absoluta para todas as séries do MCU que vão rolar ainda esse ano. Ah. E no próximo ano, e no outro, e no outro, e no outro, porque agora é para sempre. Ele disse que eles tentam gravar as séries, eles estão tentando gravar essas séries meio que com o bruto de filme que eles têm, sim, geralmente. Então... Pra ter o mesmo ritmo, porque é a mesma equipe, né? Tipo, não, obviamente, a mesma equipe pra tudo. Porque cada série tem ali a sua equipe criativa particular e específica. Mas
a base da Marvel Studios é a mesma. Então ele tenta fazer o mesmo planejamento. E aí são 6 horas de bruto, né? Que eles têm um pouquinho mais de 6 horas, assim. O cinema entrega ali de 1h30 a 3 horas, dependendo do filme da Marvel que você tá vendo. Mas na série, eles disseram que preferem fazer, tipo, entre 6 e 7 horas de gravação bruta, para poder ter ou 10 episódios de meia horinha, ou 6 episódios, de 5 a 6 episódios entre 40 e 50 minutos. É. Então ele disse que isso tá se tornando um modus operandi dele. A gente sabe que a Marvel trabalha com fórmulas para ela não errar e para ela manter a consistência e a forma de se comunicar. Como Falcão e Soldado Invernal vai ser uma série de drama e ação, ela vai aí pro tamanho de séries de drama e ação, que é entre 40 e 50 minutos. E Wanda é uma série que homenageia as sitcoms, então nada mais justo que ela fosse episódios de meia hora. Falando em sitcom, um dos diretores que filmou os primeiros episódios, ele foi um ator de sitcom e foi diretor de Game of Thrones. Na verdade, ele é diretor da série toda. É. Mas ele é incrível. Muito legal, né, cara? Ele fez Game of Thrones, ele fez um monte de coisa. Tipo, a lista da galera que a Marvel tá contratando, eu vi que o cara, que eu até botei no Instagram, deixa eu abrir aqui pra eu colar da minha própria informação, porque como eu falei, eu não sou o Visão e eu não decoro as coisas, gente. Já foi tempo que Cris decorava. Cris agora, ó, toda cagada, Brasil. A showrunner, porque... WandaVision tem a Jack Schaefer, que eu enalteço aqui o tempo todo. Essa mulher maravilhosa que criou essa história de uma forma tão feminina e tão honesta, e foi lindo. Falcão e Soldado Invernal, já adiantando só essa informação, também é uma showrunner mulher. O nome dela é Carrie Skoglund. E ela tem experiência em séries como The Handmaid's Tale, Vikings e Penny Dreadful. Aí, o showrunner é um homem de Falcão e Soldado Invernal. Ele é o Malcolm Spellman, né? E ele esteve envolvido no projeto da série Empire. Então, assim, a Disney, ela tá indo atrás da galera que já trabalhou em grandes séries e que tem experiências tanto em sitcoms quanto em produção de série de drama, série de ação e tudo mais. Acho inteligente da parte deles fazer isso. E acho legal esse equilíbrio de homens e mulheres comandando séries, sabe? Tá mostrando que eles se importam mesmo. E tá se modernizando, a linguagem está se modernizando, né? Pois é. A equipe de Wanda, pelo que a gente viu no making of, tem bastante mulher envolvida ali no projeto. Isso é bem legal. Até na cenografia, na filmagem. Sim. Tipo, muito legal isso. É muito bom. Só que teve uma cena que saiu ali no making of, que aí eu fiquei pensando, porque a showrunner é mulher de WandaVision, mas o diretor é um homem, o diretor principal, né? E aí teve uma curiosidade que foi muito rápida, você não deve ter observado. E eu olhei e falei, cara, olha a diferença de se ter uma diretora mulher numa série que é uma mulher protagonizando. Tipo, ele não era um homem. Eles estavam gravando a cena da abertura da Wanda e do Visão tomando sorvete na mesa da pracinha. E a Wanda, nos anos 70, nesse episódio, ela tá grávida. E aí eles estavam, tipo, um num lado da mesa, outro do outro. E aí o diretor saiu de onde ele tava. Isso tem no making of muito rápido. Chegou perto deles e falou assim, tentem inclinar um pouquinho a cabeça pra ficar um pouco mais perto da mesa. Aí ela virou pra ele e falou, mas eu tenho uma barriga de grávida aqui. A delicadeza saiu no making of e eu falei, é essa a diferença de você ter uma mulher dirigindo uma mulher. O homem não sabe. Ele não vive isso. Então, pra ele, que ele tá dirigindo a cena, ele tá preocupado com a cena. E ele fala, inclina um pouquinho pra perto da mesa. Ela fala, tem uma barriga de grávida aqui. Tem isso rapidinho no making of. Caramba, cara. Eu achei isso muito legal. Eu falei, caraca, é isso, sabe? É a autoexplicação do porquê que importa você ter uma mulher ali seguindo o negócio. Achei incrível isso. Mas a gente vê... ao longo do programa, como que eles construíram o cenário. Sim. Isso é muito fofo, né? Não, vamos lá, a gente caminhou aí por todas as décadas e depois a linguagem mudou, né? Parou de ficar sendo uma sitcom e aí, tipo, se aproxima mais dos filmes e aí tem tela verde pra caramba. É. Toda aquela magia do cinema que a gente enalteceu por 10 anos. Então é muito mágico você ver toda essa construção e as escolhas e as roupas.
Elas falando que as roupas são reais, assim, né? Elas Sim, falando do que ajusta a corpete, de ajusta postura. a postura. É. Até o Paul Bettany tá falando que tinha uma bunda falsa ali para ficar Sim, legal naquela calça, porque né? ele não tem bundinha, ele é É. reto. Aliás, o Paul Bettany, gente, ele tem esse humor britânico de Monty Python, É. É, né? muito. Tudo ele faz uma piada que você fica do tipo, caraca, como é que ele tá brincando com isso, É. sabe? Mas é isso, é muito engraçado. E ele, para quem não sabe, na época que ele foi, que ele conta, né, que ele recebeu o telefonema do Kevin Feige pedindo para ele ir lá para poder, no início, para Ultron, inclusive aparece ele gravando Ultron e tudo para Homem de Ferro. E nessa época, para quem não sabe, o agente dele disse que, tipo, a carreira dele já tinha acabado. Olha Ele isso. fez o Wimbledon, como ele cita, que é um dos meus filmes favoritos. Assista o Wimbledon. É incrível, é torneio de tênis mesmo, o Wimbledon. Mas é drama pra E é caramba, drama, é comédia romântica com drama, né? né? E ele, o agente dele já tinha falado, tipo, ó, sua carreira já deu, é isso aí, não tá aparecendo trabalho nenhum, tal. E aí ele saiu dessa reunião e recebeu o telefonema do Kevin Feige falando sobre o papel de Ultron, que era para ele ir lá. Não, foi do diretor de Homem de Ferro, o Happy, como é que é o nome dele? O Favreau, John Fa John Favreau. Favreau, John Favreau, Favreau, que é, ligou. ele Isso. ligou e aí falou assim, ó, eu pensei aqui, tô com um papel de um robô Que tem uma voz muito chata e entediante. tem que ter uma voz muito entediante e a primeira pessoa que eu pensei foi você. Britânico, isso entende? Ele falou: tá E aí bom, quando ele aceitou, o Kevin Feige falou, ó, já né? Vamos que tu tá pegar. entrando pra ser agora esse robô, faça com carinho, porque eu tenho planos pra ela. É. É. Eu achei muito legal. E, cara, era um cara que. Ele não é velho nem nada, mas, tipo, dentro da realidade dele de trabalho, já tava meio que De definindo a comédia carreira dele, romântica, né? né? É. E ele entra pra Marvel pra fazer um herói, e dentro disso ele volta pra comédia romântica. É essa curva que eu achei interessante da história. Sim. Que ele voltou pra fazer realmente um herói apaixonado, mas ele é um androide, e tipo, what? Então eu achei muito legal, assim, a contação de história, né? É muito bom. Chorei algumas vezes durante o É, making então, não of. entendi muito bem isso não. Me emocionei. Algumas vezes eu olhava pra crise e lágrimas correndo. É. E eu pensei assim, cara. Eu tenho um coração de pedra? Não, Já olhou porque, para alguém e tipo. pensou: o que passa na cabeça dessa pessoa? Você tava me olhando com essa cara durante o make-off. Cara, é, eu não consegui entender por que você É. chorou. Eu resolvi não perguntar pra deixar. Então, Qual foi? eu chorei por alguns motivos, mas o motivo principal, eu vou chorar. Tu vai chorar de novo? Então, porque eu fico realmente emocionada, porque assim. Eu não vou chorar. Ah. Eu sou muito fã de sitcom. Sim. Desde criança. Assisto sitcom desde que me entendo por gente. E eu vou chorar, não faz sentido. E Não faz, aí, é isso aí. não Essa é a faz pegada. Não sentido faz o menor sentido chorar porque nenhum. você é fã de Não, mas sitcom. eu me emociono, porque eu sou fã de sitcom desde criança. Ah. E Full House é uma série que eu assisti desde sempre. Desde que começou Full House eu assistia, né? Muitas séries que eles comentaram ali, eu assistia sem nem saber o que era série, sem Sim. saber o que era sitcom, sem saber o que eu tava vendo. Eu assistia porque, sei lá, minha mãe era fã da Feiticeira, era fã de I Love Lucy, porque o nome dela é Lucy. São motivos muito simples, são motivos assim muito. É sério? Era tipo para alimentar o ego dela? Não, minha mãe gosta de tudo que é Lucy, assim, tipo, Lucy in the Sky with Diamonds, fã. A I macaca. Love Lucy, fã. A Macaca Lucy, fã. Isso. Tudo que tem Lucy, não sei, pisciana. E aí, eu assisti as coisas com ela. E depois eu comecei a assistir sozinha. Eu assistia Gordo e o Magro com meu pai. Monty Python, assistia muita coisa. Sim. Porque eles estavam ali, eles assistiam. Então faz parte da minha existência isso. E WandaVision, ela é um projeto, um produto de pessoas que são fãs. Como o próprio diretor falou, né? Tipo, pra ele é muito curioso, porque ele era fã, e aí, em algum momento, ele virou um ator mirim de uma sitcom, e aí depois ele virou diretor de grandes produções da televisão. Mas a paixão dele e a história dele caminhava naquilo É ali. daquilo. E ele falou, tipo, quando ele foi convidado para esse projeto, ele olhou e falou: cara, é como se isso daqui fosse um grande presente da minha existência. É. Eu me senti assim. Entendeu? Eu me senti desse jeito. Tanto que a própria Elizabeth Olsen
No making of, ela fala que se há 7 anos atrás a Marvel tivesse falado para ela assim: que tal você colocar um body colante com uma meia calça e uma capa e uma tiara, porque você vai ser a super-heroína Feiticeira Escarlate? Ela falou que ela ia olhar para a cara dele e falar: ah, nada a ver, tipo, melhor não. Mas agora, ela falou, conhecendo esse universo, conhecendo o fandom e conhecendo tudo que a gente construiu, quando me falaram isso, eu falei: nossa, vai ser a melhor parte da história. É construção. Tem outra coisa que ela falou que também é muito bonito, que ela falou assim que ela sempre esteve durante Três é Demais Chorei nessa lá, parte também, no Full House. Full House, que ela ficava na coxia e na plateia assistindo toda sexta-feira. Sim, a gravação. Das irmãs dela trabalhando Ela é mais ali. nova que as irmãs Olsen. Isso. E aí Que ela também é uma irmã Olsen. de repente ela tá lá na frente da plateia, né? E não é uma coisa que se faz muito mais. Tipo, a Warner mantém isso para muitas sitcoms, mas não são todas. A maioria Não, tem risada fake, sabe? E ela mas falou que ela imagina nunca que mágico, imaginou. que tipo, você viu as suas irmãs naquela carreira, você Sim. seguiu mais ou menos a mesma carreira de atuação de atriz, mas você foi para outro caminho, você foi fazer filmes e tal, e aí do nada a vida dá uma volta e E você você tá volta para ali. aquilo ali, sabe? E aí você admirava suas irmãs lá do outro lado e você tava desse lado e de repente ela tá lá, sabe? Eu chorei por É isso, muito entendeu? bonito, cara. E ela é muito legal. Muito, Divertida, cara. muito, Ela é muito. séria. O Paul Bettany também é sério. É um casal muito sério. Mas eles são muito Eles profissionais estão e eles gostam do que estão comprometidos. fazendo, né? E foi muito bonito, sabe? Ela contando da cena do episódio. Na verdade, não só da cena, mas do episódio dos anos 70, que é quando ela tá ali, tem a gestação em um dia e ela dá à luz para os gêmeos e tudo mais. Ela contando como foi gravar aquilo. A gente, quando vê o resultado pronto, que vê ali ela trocando de, sei lá, 5, 6 casacos, de repente entra uma cegonha, de repente tem a Mônica. De repente ela tá escondendo a barriga com uma fruta e com isso, com aquilo. É tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo que a gente não consegue processar enquanto assiste o que foi gravar aquilo. E ela trouxe assim que eles estavam fazendo um take, daqui a pouco 2 takes, daqui a pouco 3, 4 tomada, né? Fazendo várias vezes a mesma coisa por conta da quantidade de troca de itens e acessórios. Tipo, não é só computação gráfica, né? Então você tem um jogo de fotografia ali muito pesado para nada se Sim, alterar. É sim. muito legal. Foi muito incrível, assim. Eu acho que esse making of, claro que ele foi um dos mais emocionais para nós que somos fãs, não só a galera que talvez tenha se emocionado como eu por outros motivos e tudo mais, mas porque foi o primeiro conteúdo do MCU pro Disney Plus, é uma coisa que é nova para eles estão engatinhando nesse universo e eles estão trazendo monstros do mercado para fazer esse universo. Tanto que agradou, Sim, tanto que agradou, né? porque eles têm É muito muito dinheiro absurdo. mesmo e os atores são os atores do MCU e isso gera uma consistência na nossa cabeça absurda. A É a gente mesma não história. duvida, a gente não duvida da Elizabeth E Olsen. foi tão agradável chegar no final, né? Sim. Foi algo tão satisfatório, um projeto tão satisfatório, Sim. porque normalmente, assim, quando a gente está caminhando por uma série fazendo uma maratoninha, a gente fica muito. Tem um momento de barrigada que a gente fica cansado, Não sabe? Não teve teve. cansaço. A gente terminava sexta-feira e falava: pena que é só sexta-feira, sabe? E a gente ficava pensando a semana inteira nisso e o Sim. momento que ia Foi chegar. muito especial. E eu imagino que vá ser especial de um jeito diferente com Sim. Falcão e Soldado Invernal. Já queria deixar aqui o pedido para não comparar as séries, porque elas É. são incomparáveis. Por premissa, elas são incomparáveis. Wanda é sitcom, focada em comédia romântica, focada em contar as situações de uma vida numa comunidade do subúrbio americano. Sim. Falcão e Soldado Invernal é drama e ação. É. Sabe, é para continuar a história, obviamente, do Capitão América ali de alguma forma. Inclusive a premissa, vou recorrer de novo aqui ao meu Sacola. minha cola. Teve uma parada muito legal que eu acho que foi o Kevin Feige que falou, que ele falou assim: eu gosto de falar isso porque a gente precisa realmente saber separar as coisas, porque cada série vai ser única. Ele falou assim: a série é uma chance de explorar as histórias pessoais
de dois heróis que, por mais que sejam diferentes, compartilham o mesmo melhor amigo. É. É isso! É outra dinâmica, é outro objetivo. Tipo, eles têm um amigo em comum e eles têm uma dor em comum. Eles perderam o melhor amigo deles. É. E assim como a E gente é falou isso. de Wanda, né, da Feiticeira Escarlate, que teve que ter uma reparação histórica, Sim. esses dois personagens são muito coadjuvantes. Sim, eles nunca apareceram com destaque, né? Não é, tipo, o final da Era de Ultron, que o Falcão tá lá, a gente até pensou, nossa, agora o Falcão vem pro próximo Não filme. veio, Guerra é. Civil, e ele É. Então, eu acho muito quase não legal a apareceu. gente ter essa concepção, sabe? Que cada série vai ter a sua equipe, vai ter o seu roteirista diferente, vai ter a sua história, vai ter o seu foco. É. E não é legal a gente comparar, é legal a gente viver com plenitude aquele conteúdo que a gente está consumindo. E acabou, vira a página, é outro que vem aí. Boa. Outra coisa que eu achei muito legal nesse making of Ah. foi a parte da relação dos outros personagens. A gente teve ali três personagens que já eram do MCU, e foi legal ver a visão deles do que significou Wanda para eles. Ah, o A retorno, né? gente. O despertar desses personagens É. porque tinha Quer dizer, três acabado. que eram do MCU, entre aspas, porque a atriz, a Tatiana, que faz a Mônica, foi a primeira vez dela como Mônica. E foi muito É. legal descobrir que ela não sabia que ia ser a Mônica, né? É! Essa parte foi incrível. Passaram um roteiro para ela e falaram assim: exagere o máximo que você puder. Sim, E é isso, e e aí, é tipo, isso. ela conseguiu realmente atingir esse grau de: ah, tô me ligando enquanto eu faço vídeo. E tipo, ela vai ficar no MCU, sabe? Capitã Marvel 2, ela vai estar É. tá aí. Ela Nossa! vai estar tá bombando. Ela é uma astronauta, ela é Invasões uma super Secretas, talvez ela heroína. apareça também. Sim, então assim, é legal a gente ver também essas portas de entrada. Já a própria, esqueci o nome dela, que faz a Agatha Harkness. Ela, tipo, é uma super atriz, super É. conceituada. E tava ali, gente, entregue, falando, cara, não existe outro personagem, eu achei incrível ela falar isso. Não existiria outro personagem no mundo dentro da Marvel que eu quisesse fazer além da Agatha Harkness, porque ela é surreal. É. Tipo, a risada dela, a força que ela tem. Cadê a atriz? É, Cadê? Caitlin Catherine Ha. Hahn. E além da Agatha e da Mônica, que foram gratas entradas do MCU e gratas surpresas, e tipo, não morreram, estão aí, vão continuar na história. A Agatha vai ter o seu momento com certeza em Doutor Estranho. Tipo, a gente não vai largar a Agatha mesmo. É, a gente teve o Jimmy e teve também a Darcy, É. né? Que vieram de Homem-Formiga e de Thor, papéis extremamente pequenos. E que, cara, olha a força que eles saíram dessa série, Não, né? e é legal porque a Darcy falou, né? Tipo, eu fico imaginando o que ela fez nesse meio tempo de terminar a faculdade e se É. tornar a profissional que ela se tornou. E a evolução dela, ela já tinha um humor já refinado ali pela atriz. Sim. E aí a evolução dela tornou ela durona, não, né? É. Tipo, ela faz as paradas. Ela é uma personagem de laboratório, mas na hora da ação, Ela vai para ela vai cima. para cima. É. Tipo, ela luta pelo correto. Ela já Sim. teve na presença dos Vingadores. E eu acho que quando existe um personagem coadjuvante que tá ali muito próximo dos heróis, eles também se sentem um Com pouco certeza. heróicos, né? Não, e ela vai estar tá aí com toda essa experiência de tudo que ela viveu. Cara, Thor Love and Thunder, que vai trazer aí a nossa querida Jane Foster como a nova Que Thor, tá forte. que tá forte. É, Darcy vai estar tá lá, sabe? Vai? Óbvio, ela é do universo de Thor. Ah, eu imaginei que fosse uma parada meio espacial, mas tudo bem. Não, mas pode ser, mas ela é É. astrofísica. Ela É. pode estar tá ali junto com a Nossa, vai ser muito Jane. legal. Ela conhece a Jane. Jane acabou de ter câncer no timing aí que a gente tá Sim. dentro do MCU, né? Então, cara, é isso, sabe? É bonito o que eles estão fazendo. É romântico para quem é fã o É. que eles estão fazendo. Que eles estão dando service. Muito service para quem é fã. E isso é muito gostoso de conferir. É um conteúdo completo. Então a gente super Sim. recomenda assistir Assista o Making Of. Avante e vamos aguardar os próximos episódios com as próximas Sim. séries, porque foi delícia, assim. Sim. Essa semana aqui eu tava me sentindo até um pouco tipo, não vai ter Não vai nada. ter. Foi bom. Foi bom. E a gente vai assistir Marvel Legends sobre Falcão e Soldado Agora, terminou Invernal. aqui o vídeo de gravar, a gente já se levanta e vai assistir. Isso. E esse final de semana vai ter vlog e a gente posta também o um vídeo falando do que esperar de Falcão e Soldado Invernal, porque começa mais uma.
Maratona. Se você é o estilo de fã da Marvel, que de séries, né, de assistir séries, que espera acabar para assistir e você ainda não tem o Disney Plus, o link para você, o nosso link de afiliado tá aqui na descrição Sim. e aí você já consegue assistir tudo de uma vez, e assiste o Avante, assiste os Sim. Lendas, assiste tudo. Se inscreva no canal se você tiver Boa! chegado aqui de paraquedas. A gente não se apresentou, eu esqueci, mas eu sou a Cris, Eu ele é sou o o Panda. Panda. E é isso. Obrigada por ter assistido até aqui. Obrigada por ter acompanhado a cobertura de WandaVision. E pega na minha mão e vem, que vamos começar já já a cobertura de Falcão e Soldado Invernal. Boa! Beijo e até a próxima. Tchau. Tchau!